A Fera Tonhão toca para Adriano na 9 na fogueira para Lapichola. Cláudio vai tentar um empate, encara a marcação de 3 cotas, Evandro Júnior. Já tenta ligar o contra-ataque com o Paulo Henrique. O Paulo Henrique ultrapassa a metade do gramado, toca para Vitor Hugo. Vitor Hugo jogando de preto, toca para Adriano. Autor do único gol até agora. Bota na esquerda para Evandro Júnior. Bota no meio. Tonhão, bateu no calcanhar dele. Alexandre já puxa o contra-ataque. Tem batata, tem batata. Vai, batata. Agora, Alexandre. Balançou! Bola no filó. Alexandre Bisteca na 30. Quebra ossos. Ele tá com 18. Quebra ossos. O Felipe Melo do Parque empata o jogo em 1-1. Vamos ver quem faz o gol da vitória. Paulo Henrique com Adriano, toca para Evandro Júnior, que toca para Vitor Hugo, jogador mais bonito do grupo. Vai recomeçar. Vai recomeçar. Não tá valendo. Paulo Henrique, vamos ver quem faz o gol da vitória. O tempo passa. Apita o juiz. Vitor Hugo de longe! Eita, quase que ele repetiu o lance. O gol do meio da rua de quarta-feira passada. E o Guilherme dormindo no ponto. André Bebel trabalha no campo de defesa para Cláudio. Para Fabinho, abre na ala direita. Adriano corta. Fabinho na cobrança, recua para Guilherme Show. Ele toca para Miguel, seu irmão mais novo.